Alô, cães cimérios! Chegamos então ao último dia da nossa campanha no Catarse Sangue e Trovão. Tem um gato aqui. Sangue e Trovão chega no final e a gente está muito orgulhoso. E eu quero te lembrar que hoje, o último dia, teremos nossa live, nossa taverna, às 21 horas. E ficaremos até a meia-noite falando, conversando e batendo papo e tomando birita, cerveja. E eu quero te lembrar que nós estamos com alguns itens ali que estão na finaleira. O Crônicas Iboriana está acabando, Mitos e Lendas da Iboriana está acabando, O Rebelde, Autobiografia de Bob Howard está acabando. É uma oportunidade, hein? Oportunidade. Nosso aparador tem apenas 6. A gente fez 10, tem apenas 6. Embora? E é isso. Aproveita, cães! Onde com a Lucimério Rei?